Farezei em conceito em marcenaria fina, indo para a finaleira de uma lareira ecológica. Ela possui rodas de silicone discretamente colocadas, são rolamentadas, 16,5 cm de altura, 85 de largura. Este lado tem 27 de profundidade e aqui 30. Ela seguiu o curso, essa parte aqui natural da tora, ela não foi removido. E a parte de trás foi faceada, que pode ser encostada perfeitamente junto à parede. Ela tem capacidade, se não me falha a memória, 700 ml de álcool essa lareira. E funciona por 2 horas. Pesa em torno de 10 quilos o conjunto. Se você quer um produto exclusivo, ela está indo para pintura agora novamente. E você pode já entrar em contato com nós e reservá-la. Farezei em conceito em marcenaria fina, fazendo o melhor para você. Estamos dando sequência agora, dando uma quebrada na lixa. Uma lixa 320. Vamos levar agora para aplicar um PU, um verniz PU. É o mesmo que é usado em quadras de futsal. É um alto brilho, extremamente resistente ao risco. Depois da sua secagem, vamos dar mais uma quebrada na lixa e vamos vir com a última de mão para valorizar os detalhes do veio desta madeira. Farezei em conceito em marcenaria fina, fazendo a diferença aqui de Portão e Rio Grande do Sul. E aqui a base para lareira. Só uma quebradinha na lixa, de leve, e polimento. E aí, cupinzada, vamos agora para a parte do polimento. Vamos usar aqui uma massa de polir à base d'água. E lembrando que no começo do vídeo eu falei que isso aqui era uma churrasqueira. Sabe o que é isso? Abstinência de um bom churrasco. Mas vamos resolver isso. Na verdade é uma lareira, tá ok? Madeirinha timba-uva, super macia. Aí, como ela tá essa parte irregular, a parte de baixo, a gente fez essa tinturinha. Colocamos uma madeira a cada lado. Sargenteamos ela, colocamos um tecido embaixo para não machucar ela. Só um pouquinho de massa, não precisa exagerar muito. Vamos com uma boina nova, de repente vai dar vou colocar até para carregar um pouco a boina. Vamos polir no mínimo 600 RPM. Quando chegar nos cantos, sempre inclina ela e joga pra fora. Se tu botar para puxar, ela vai puxar contra você. No caso aqui também, você inclina desse jeito para puxar para fora. Se tu botar aqui, a rotação vai empurrar para longe. Ok.
Agora aqui temos essas rodas que vai ficar engalhando. O que nós vamos fazer? Só vou ter que colocar ela em um canto, fazer um travamento, ou vamos encavalar ela. Isso aí. Vamos encavalar ela e resolvemos o problema. Vamos encavalar aqui também. Alguém aí por acaso viu massa de polir? Achei, obrigado. Vamos deixar ela aqui agora para não ter que procurar depois de novo, né? Ok. Vamos para essa parte. Agora vamos tirar as... Logo na sequência, vamos fazer um videozinho colocando a parte de metal da lareira ecológica. Lembrando que isso não é produzido por nós compramos ele no Mercado Livre, você encontra no Mercado Livre. Só que nós vamos colocar uma manta de forja extra de revestimento por fora para a questão de proteção. Lembrando que, do mesmo modo que a gente se esforça para dar algo de melhor para a nossa família, é aquilo que eu procuro colocar sempre à disposição da tua família. De família para família. Voltaremos depois. Vou polir aqui para ficar muito longo o vídeo. E lembrando que nesse meio intervalo, como está aqui encerrando a safra do pinhão aqui na serra, eu vou dar um pulinho ali na serra para comer um pinhão com mel e já volto. Eu vou deixar a imagem na sequência aí, ok? Um abraço. Para em Conceito e Marcenaria Fina, também se dá o luxo de ir até a serra para comer pinhão com mel. Servidos? Voltamos, estava muito bom o pinhão na serra, agora vocês pensam num frio que estava lá.
Bem, foi polida. E o que nós vamos fazer? Como isso que se trata de uma lareira, geralmente após o polimento é passado uma cera. Só que a cera que é usada, ela é a base de solvente ou coisa nesse sentido. Então, como tu vai ter fogo, até por questão de risco, a princípio não tem, mas nós vamos prevenir. Melhor prevenir do que dar problema depois. Nós vamos usar um gimo. Isso aqui é um gimo silicone, o mesmo que tu passa no pneu dos carros. Vou botar algumas gotinhas e vamos aplicar. Ó, próxima vez, pelo menos deixar aberto, né, gente? Se não dá, não tem condição. Deixa eu ver, não tem nada de armação aqui, o negócio é... Tem um cara pega de surpresa na hora com o produto. Uma flanelinha. É um cheirinho meio forte. Tá aí, ó, olha só. Passa, ele já vai abrindo aquele brilho que não precisa passar a cera. Esse gimo aqui, esse silicone, ele é usado também. Ele é recomendado para couro, metais, madeira, borrachas e plásticos. Uso em plásticos. Isso ajuda a abrir o brilho. Olha só que espetáculo. E assim você mesmo pode produzir a tua lareira. Essa aqui é uma lareira que possivelmente vai ser colocada por R$ 599. Dependendo o local, dependendo o nicho de mercado, é uma lareira que ela chega até 1.100, dependendo. Mas tem que ver muito o local que você mora, o local que você vai botar ela para venda. Aqui eu vou anunciar por esse valor, tanto é um pouco também como chamariz para alguns outros produtos que a gente tem aí. Então ele vai ser colocado por esse preço até para questão de marketing. Mas tranquilamente é um produto que dá para pedir aí seus R$ 700, 700 e pouco assim, pelo comércio local aqui. Mas vamos colocar por esse preço para chamar a clientela, para assim a gente anunciar os nossos demais produtos. Voltamos agora para a parte da montagem da fornalha. Fornalha para colocarmos álcool. Pode ser colocado álcool gel, álcool de posto. Eu comprei um álcool 96% que vai ser colocado aqui. Então vamos começar colocando o silicone a 320 graus. Esse aqui é uma cor preto, ele também tem na cor vermelho. Ele também compra ele em tubos grandes. Esse aqui é o mesmo que vai para a junta dos motores de carro. Vou colocar um pouco no fundo para... Eita, que furou. Estourou o fundo. Mas olha aí. Aí, ó. Produto da Orbived. Orbived. Vocês poderiam pelo menos... Aqui, ó. Orbived. Orbived. Poderiam pelo menos colocar uma embalagem decente, né, tia? Quando tu vai apertar ele aqui, ele não estoure na mão, olha só. O produto até pode ser bom, mas a embalagem é uma porcaria.
aí. Agora vamos começar a montar. Vamos deixar aqui. Trocar essas luvas. O porquê das luvas? Isso aqui a princípio ele tem fibra de vidro, né? Então ele pode dar problema em contato com a pele. Tomara que não. Ó, essa é uma das vantagens de colocar o silicone aquele. Olha só. Não mancha. Tá aí. Outro parzinho de luva agora. Tô me devendo essa, né? Primeira vez que eu pego, geralmente eu pego o tubo de silicone vermelho, que é o tubo grande. Que eu andei fazendo uma churrasqueira e coloquei essa churrasqueira uma chapa de aço por dentro. E atrás, entre essa chapa de aço e o tijolo refratário, foi colocado essa manta para dar um isolamento, o isolamento do calor. E aí foi aonde que até tomei conhecimento que tinha esse silicone para 320 graus. Vamos lá agora. Fixando. Das duas, uma, o produto da embalagem da Orbived ali é muito ruim, ou eu desconheço minha própria força, né? Então, estamos dando sequência agora. E já na sequência, nós vamos colocar a forja e vamos testar ela. Vamos pôr ela para funcionar. Vocês vão ver como ela liga, desliga, como você regula a altura também da chama. Já já voltamos. Vamos colocar aqui a caldeira, a forja, caldeira. Vamos encaixar ela certinha. Ok? Certo? Agora, isso aqui foi o que veio junto com a caldeira, que é para você colocar o álcool fogo, colocar o fogo na lareira. Vamos colocar agora álcool. Assim que eu achar onde está o álcool, eu dou sequência. Ah, tá, achei. Tô bem, tá aqui. Funil. Aqui. Estou usando o álcool 96%. Coloquei aqui aproximadamente 300 ml. Capacidade desta aqui é para 700 ml, segundo o fabricante, para 2 horas de combustão. A princípio na combustão, na força total, mas vou mostrar para vocês como você vai reduzir a combustão dela e aumentar o tempo de duração do fogo. Ó, juntamos. Não precisa mais da luva.
Pegou fogo? Tá aí. E largue-se em cima depois. Vou desligar a luz aqui para mostrar para vocês. Tem uma chama aproximadamente em torno de... Ela chega a uns 8 centímetros. E como eu faço para controlar agora esta chama? Chegou a temperatura ambiente que eu desejo. Como é que eu faço? Aí eu posso, simplesmente venho aqui e vou diminuindo, ó. Posso deixar assim. Fogo. Continua ali. Quero um pouco mais de caloria. Só puxa pro lado. Ou abre tudo. Só que daí, como ela estava ali junto do calor, tu não coloca em cima, tu deixa ela viradinha do lado. Para apagar, simples. Vem cá e... Segundo o manual do fabricante desta forja ou dessa caldeira aqui, ele pede 10 minutos após ter apagado o fogo para você abastecer ela novamente. Então, após 10 minutos, eu posso vir aqui e colocar novamente álcool. Certo? Agora vamos para a sessão de foto e estamos por encerrado aqui. Parezinho conceito em marcenaria fina, apresenta para você aí a lareira ecológica, toda ela em timbaúva. Você que quer algo exclusivo, uma beleza única, aprecia o produto de qualidade, robusto, que apresentamos para você esta belíssima lareira. Parezinho conceito em marcenaria fina, fazendo o melhor para você. Como fica com as lâmpadas apagadas, dá um charme à sua sala, aquele toque todo especial